Deus os abençoe, irmãos. Amém. É uma grande alegria o pastor Febrone cuidar de nós. Uma vez eu disse que eu tinha um pai que era pastor, mas depois eu tive o prazer de dizer que tem um pastor que também é um pai. E eu sei que para muitos de vocês ele é como um pai. Meu pai partiu, foi promovido. As pessoas chegavam para mim e diziam, sabe, ele era como um pai para mim. E hoje eu entendo isso que elas diziam. Então, a gente tem que ter o nosso pastor, o pastor Febrone, como um pai. Amar ele assim. E nisso você aprende, você é corrigido, você evolui, você vai andando na presença de Deus. Amém? Vamos ser rápido, porque hoje é ceia. Vamos abrir nossas Bíblias em Salmo 42, 1 e o 2, e depois Amós 8, no 11 em diante. Salmo 42 diz assim: Como o servo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus? Agora em Amós. Eis que vem dias, diz o Senhor Jeová, em que enviarei fome sobre a terra, não fome de pão, nem sede de água, mas de ouvir as palavras do Senhor. Até aqui. Grandioso Deus, Pai eterno, com tudo que já foi dito e com a leitura da tua palavra, nós já temos um culto completo. Mas pedimos que o Senhor nos dê o texto, o contexto e vivifique a tua palavra, para que possamos ter a nossa porção desta noite e estar em paz contigo, andar esta caminhada até o arrebatamento. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Podem sentar, irmãos. Meu assunto hoje é a porção que satisfaz. Sabe quando a gente vai se alimentar e você põe um prato de comida? Todo mundo tem uma porção que satisfaz. Às vezes tem gente que parece que tem um estômago de passarinho, come bem pouquinho, né? E tem gente que já bota 2, 3, 4 pratos. Porque precisa de uma porção maior. E nós sabemos que o Espírito Santo é nos dado através de porções, cada culto você vem e recebe o suficiente até o próximo culto, até a próxima caminhada. Você recebe aquilo, Deus não vai lhe dar mais do que você precisa e nem menos do que você precisa, mas vai lhe dar aquilo que você precisa. Mas o irmão Brana diz assim, se você sente que tem mais de Deus para você, para ser dado a você, é porque... Se você sente isso, é porque tem mais de Deus a ser dado. Por isso nós continuamos na presença de Deus e buscamos, e louvamos, e oramos, e jejuamos, e convivemos, e temos um companheirismo com Deus para receber mais. Amém? Como as 10 virgens, vocês lembram da história, né? Tinha que ter o seu tanto, aquilo que te satisfaz, e uma reserva a mais. As 10 tinham um pouquinho... Talvez nem era suficiente para a noite toda ou para parte da noite, mas não tinham a mais. Por isso, nós temos que estar sempre buscando mais de Deus. E para você ter essa satisfação, é porque existe uma sede, como nós lemos na palavra. E essa sede ela pode ser tanto espiritual como natural, e o natural explica o espiritual, tipifica. Então, uma sede natural é um desejo profundo, é uma dor, é uma angústia, algo que clama dentro de você, essa sede, talvez por água, talvez por comida, tantas outras coisas, talvez por sucesso, talvez por afeição, afeto. Todos têm necessidades e isso gera em você um desejo, algo que impulsiona você a buscar tal coisa, e isso se chama sede, é algo que Deus colocou dentro de você. Se você não tivesse sede por água, você passaria uns 3 dias sem beber água e então morreria. Então você precisa ter sede para buscar aquilo que te faz falta. Por isso as pessoas têm sede de Deus.
Você pode, o irmão Brana diz que vai, ia naqueles lugares desertos, na África, onde haviam pessoas que nunca tiveram contato com civilização e elas tinham seus deuses. Por quê? Porque havia uma sede, algo que eles não sabiam como explicar, mas na hora de caçar, eles oravam a seu Deus, pediam proteção e sucesso na sua caçada. E você tem sede por isso. Agora, o que o diabo nos faz? Ele nos dá comida errada. É como se você tivesse sede por água e bebesse refrigerante. Aquilo não mata a sede. Talvez enrole, talvez engane, mas aquilo não satisfaz. E as pessoas, irmãos, elas são enroladas pelo diabo, mastigadas. Elas vão andando, andando, e futebol, e bebedeiras, e festas, entretenimento, e logo querem mais daquilo, porque não satisfaz, não mata a sede que eles não entendem, um vazio. E esse vazio vai trazendo uma insatisfação. E a pessoa que é insatisfeita, ela não tem contentamento, ela não tem alegria, e isso gera mais o quê? Mais sede. Como tomar refrigerante gera mais sede. E eles tentam matar essa sede com qualquer coisa. E se você está morrendo de sede, qualquer poça suja serve. Qualquer besteira serve. Qualquer joguinho serve. Qualquer relacionamento serve. Uma insatisfação, um vazio. Isso gera uma depressão. E é uma das grandes pressões que o irmão Brunner diz que teriam na nossa época. Essa tristeza profunda. Uma sede, um vazio. Algo que o mundo não tem para dar. E corre de um lado, e corre de outro. E tem sede, sede. E logo encontra uma igreja e parece que vai resolver todos os problemas. Mas então olham para o lado e lá parece que tem uma igreja melhor, que é mais liberal, ou que é mais aquilo outro, ou então que é mais santa. E correm daqui e correm para ali. Mas não tem aquela satisfação. Aquilo que te dá paz. E o Senhor Jesus Cristo disse que Ele era o sábado. Que Ele era o descanso. Que Ele era quem te curava, quem resolvia os problemas. Ele disse que Ele tinha solução. Ele era o consolo dos seus discípulos, mas Ele disse, eu rogarei, o Pai envie outro consolador, outra satisfação, outra porção que te satisfaz. Essa é uma sede por eternidade. É isso que clama dentro de nós. Talvez você tente procurar, tente esgotar, tente conversar, mas somente Ele é essa água que vai te satisfazer. E por outro motivo você não estaria aqui hoje. Se não tivesse experimentado desta água. Então nós temos dentro de nós uma torre de controle. Algo que escolhe a água que vai beber, e quando você experimenta um pouquinho desta água, você logo sabe que há diferenças. A água do mundo talvez não lhe preste mais. A água que o diabo lhe oferece talvez não é mais boa o suficiente. E a água de algumas denominações também não. Algo de algumas coisas não fecha mais para você, porque você talvez veio num culto um dia e o Espírito Santo foi derramado. E você experimentou algo dele, algo eterno. E aqueles cosméticos não são mais suficientes. Aquela roupa imoral não é mais suficiente. Há um fundo clamando lá dentro por eternidade, por mais dele. E você tem essa sede espiritual, então tem que ter uma água espiritual. Uma palavra de Deus, um Espírito Santo, algo que sacia essa sede. E à medida que você vai andando, você vai tendo mais dele. O irmão Brana diz também que sede é como uma campainha, não é? Que desperta dentro de você aquela dor para que você busque comida. E
E desde que o homem caiu, que o homem caiu da presença de Deus, ele tem estado fora do seu habitat natural. E fora do habitat natural, você não tem a comida ideal para você crescer, viver, viver eternamente. Então, quando você encontra esse seu habitat natural, o lugar que te dá descanso, que sacia, então você tem contentamento. Tinha um ditado antigo que dizia: barriguinha cheia, coração contente. Você está feliz. E quando você se alimenta e bebe aquele copo d'água que alguém lhe alcança, e você saciou aquela sede, você está satisfeito, você agradece, não é? Você diz muito obrigado por isso. Você me ajudou. E quando você manifesta essa satisfação, essa gratidão, isso te gera felicidade. E sabe, é tão simples as coisas de Deus, e você aprendeu a ser cristão, você começou a andar na presença dele, e você vem caminhando na igreja, e você descobre que é bom orar antes de uma refeição, e às vezes não importa qual seja a sua refeição ali, o que está servido na mesa, você diz: Senhor, obrigado pelo pão, obrigado pelo que está aqui, eu te agradeço, e esse agradecimento a Deus te gera felicidade. Constantemente você vem na igreja e você diz: Senhor, obrigado pelo culto, e isso te gera felicidades. Obrigado pelo meu irmão, e você ouve um testemunho de cura, você diz: o Senhor é verdadeiro, eu creio, obrigado por isso, meu Deus. E você vai andando e vai crescendo e vai tendo satisfação, contentamento, sendo uma pessoa alegre. O cristão não é triste, o cristão está respondido suas questões, não anda em dúvida, não anda cambaleando, não anda descontente com seu pastor ou com algum irmão. Você vai tomar da ceia hoje, não pode haver descontentamento dentro de você. Você está certo de Deus. Irmãos, tudo é possível. Tudo é possível. Muitas vezes nós nos encontramos, mesmo caminhando nesta vida cristã, às vezes um pouco insatisfeito. Mas lembre-se, como Davi disse: a minha alma clama por ti, ó Deus, o Deus vivo. Eu quero ler uma mensagem, a mensagem Sede. Parágrafo 60 diz assim: há algo a respeito do Filho de Deus, que uma vez nascido no Espírito de Deus, recebe o batismo do Espírito Santo. Há algo sobre a pessoa que o inimigo pode sentir. Você pode tomar um homem quando ele está com a Escritura, e lendo a Escritura, e tentar injetar algo naquela Escritura que seja contrário à Escritura. Um homem que está cheio do Espírito Santo pode sentir isto. Ele é teu guia. Ele te leva à água pura. Guia-me mansamente às águas tranquilas e refrigera minha alma. Rapidamente há algo fora do caminho, e quando ele chega a um lugar e aquele pequeno e determinado sentido ali que foi feito para proteger sua vida, essa sede santa, essa sede espiritual, você não deve, você nunca deve ir por nada a não ser que seja exatamente a palavra de Deus. Você deve permanecer exatamente com aquela palavra. E agora, estamos seguros com aquele sentido, desde que estejamos no Espírito Santo. Um óleo precioso que desce sobre a barba, até a orla de Arão, não é? Você sabe onde está firmado. Não há vento que te jogue para um lado ou para o outro. Você tem matado essa sede. Você está satisfeito. Agora, essa satisfação, quem te dá é Jesus Cristo. Vamos ler aqui. E você não pode satisfazer aquilo se unindo à igreja. Você tem que encontrar a pessoa, Deus, Ele mesmo, que é a palavra. E a interpretação dEle mesmo hoje, as promessas que Ele fez hoje, as pessoas que Ele teria neste dia,
essas que ele fez hoje. A igreja sem ruga ou mancha não significa uma denominação, isso significa a pessoa. O indivíduo sem mancha ou ruga, e estando dois numa cama, eu levarei um e deixarei o outro. Dois no campo, levarei um e deixarei o outro. Mas quando Deus, aquela sede santa para ser como Ele, e então você vê que a sua palavra está em você, vindicando a si mesma, que você é servo de Deus, seja o que for que Deus diz, você simplesmente agarre com unhas aquilo. Beba. É a palavra de Deus? Amém. Não é? Fora. Seja o que for que Deus diz, você simplesmente agarre aquilo com unhas. Você estará vivendo através da promessa, do processo correto. Então, para satisfazer aquela sede santa que está em você, naturalmente as pessoas rirão de você e dirão, você perdeu sua mente, você ficou louco, mas recordem de onde eles estão bebendo. Vem, veja onde eles estão. Poderia você imaginar um grande poço artesiano esguichando para cima aquela excelente água e algum dia lá embaixo, em um daqueles buracos, girinos mortos e credos e tudo mais ali, bebendo ali embaixo, olhando para cima e criticando de você? Ora, ele não sabe o que corrente sacia a sede que você está vivendo. Isto é exatamente correto. Temos um Deus vivo. Não o que morreu há 2000 anos atrás e ficou na sepultura, mas um que ressuscitou de novo. Hebreus 13, 8 diz, ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. O mesmo Espírito Santo que caiu no dia de Pentecostes é o mesmo Espírito Santo que está aqui agora. Veja o que o irmão Branagh diz, ele é aquela porção que satisfaz. Amém? Como eu sei que eu tenho o Espírito Santo? É simples, eu creio em toda palavra, não vivo em pecado. Porque ele não é pecado, ele te aparta do pecado, ele não vai te dar pecado para você beber, o que ele te dá para beber te coloca fora do pecado. Você está cheio do Espírito Santo? Você não concorda com o pecado, você não convive. Então você o tem, não é porque você grita, rola e chora e tem grandes emoções, não é isso. Isso não é ter o Espírito Santo, isso é uma emoção, um pastor disse, talvez... quando ele vem, surge alguma emoção em você. Amém. Mas, se você o tem, o pecado não está em você, e você vive toda a palavra dele. Algo dentro de você, irmãos, essa sede, quando ela é saciada, salta um amém para fora, como se dissesse, obrigado, Senhor. Amém. Solta para fora isso. Mensagem, o que é o Espírito Santo? Disse Moisés, serei a tua porção. Deus dizendo a Moisés, serei a tua porção. Ó, que coisa, ele diz, eu serei a porção que te satisfaz. Isso é o que é o Espírito Santo. É para a igreja hoje, não tenho ouro nem prata, porém tenho uma porção que me satisfaz, aleluia. Educação, quase não posso ler este livro, porém tenho a porção que me satisfaz, isto é bom. Grau de doutorado, não tenho nenhum, PhD ou LD ou nada mais, mas há uma coisa que tenho, uma porção que me satisfaz. Esta é a parte que eu quero, esta é a parte que Deus quer que você tenha. Lance fora o resto das coisas velhas, todo o prestígio e tudo mais, e vá e obtenha a porção que satisfaz de Deus. Porque o que você tem desta terra, você vai deixar aqui quando for embora. Mas se você tem aquela porção, ela transcende o outro lado, ela é eterna. Mas se você tem aquela porção que satisfaz, ela é eterna. Ela vai contigo para o outro lado.
Vocês lembram daquela moça que estava insatisfeita com sua vida? Vivia em pecado. E um dia ela foi pegar água num poço. E lá estava ele. O pão da vida. A vida eterna. A palavra de Deus. E a palavra estava cansada. Estava desejando, com sede, de tomar um gole d'água. E ele parou na borda daquele poço, e ela foi tirar água, e ele disse, dar-me de beber. E ela viu que ele era diferente dela, e ela tinha uma sede por religião, e quis discutir um pouquinho. E ele disse, se tu soubesse quem te pede água, eu te daria uma água que você nunca mais tornaria a ter sede. Isso está em João 4. Jesus respondeu e disse, qualquer que beber desta água tornará a ter sede, mas aquele que beber da água que eu lhe der, nunca terá sede, porque a água que eu lhe der se fará nele uma fonte de água que salte para a vida eterna. Você tem bebido desta água? Não tem lhe faltado água? Há uma fonte borbulhando aí dentro? Glórias a Deus! Aleluia! Você é grato? Você é feliz? Glórias a Deus! Louvado é o nome do Senhor! Um dia o irmão Brana foi visitar um colega denominacional e foi orar por sua perna. E era uma igreja top, e eles estavam fazendo outra maior ainda. E o irmão Brana foi lá, orou por seu ministério, orou por sua perna. E quando estava saindo, indo para o carro, veio aquele sentimento de insatisfação. E ele começou a se perguntar, como, Senhor? Nós temos toda a palavra, nós temos cura divina. Por que não somos como eles? E o Espírito Santo chegou, calma, eu sou a tua porção. Eu sou o que te satisfaz. Quando você estiver em apuros, em dificuldades, aquele filho indo para o outro lado, lembre-se dele. Ele tem uma porção para isso também. Quando você estiver em hospital, vendo seu irmão em dificuldade, ele tem uma porção de cura divina para dar também. Quando você se sentir um pouco triste, talvez insatisfeito com a esposa, com o marido, lembre-se que ele tem uma porção de satisfação que o homem não consegue explicar. Ele é tudo em tudo e ele é o doador de toda boa dádiva. Ele é Deus e ele te ama e te chama de filho e você pode chamá-lo de pai. E qual o pai que não supre as necessidades? Ele pode, ele tem e ele quer te dar essa porção a mais. A tua benignidade é melhor para mim do que a vida. E porque a tua misericórdia é melhor do que a vida, meus lábios te louvarão. Ó Senhor, que eu possa vê-lo como o tenho visto em teu santuário, que eu possa vê-lo nesta terra seca, sedenta. Minha alma tem sede de ti, ó Deus, sedento. Um dia, eu e o irmão Neville fomos a uma igreja denominacional pregar a palavra de Deus, e o irmão estava pregando, e eu estava observando as pessoas. Elas estavam fisgadas, prestando muita atenção, encantadas. E na hora eu pensei assim, elas estão acostumadas a beber do barro, a beber lodo, a beber sujeira. E quando vem uma água limpinha, quando vem algo puro, elas nem sabiam o que estava acontecendo. Elas nunca viram a Bíblia daquela maneira. O culto era sobre empreendedorismo. O que te alimenta a sua alma, saber sobre empreendedorismo? Mas quando foi falado de redenção, do Senhor Jesus Cristo,
que Ele está aqui agora, que Ele te dá o Espírito Santo e a vida eterna. É água pura, não bebendo de cisternas rotas. Sedento, sedento, tentando encontrar algum ou lugar para beber. Está aqui esta noite uma pessoa, homem ou mulher, rapaz ou moça, que nunca bebeu desta fonte. Tem sido você mordido pelo pecado? E você está sedento para ser curado esta noite? Se você está, levantaria sua mão e diria: irmãos, lembre-se de mim em suas orações. Apenas pensem, amigos. Verifiquem-se essa sede em você. Você tem dado isso ao inimigo? As coisas deste mundo? Você apenas tentaram satisfazer aquilo com esse dizer: bem, eu irei ao centro, comprarei roupas novas, eu... Não é isto? Você precisa, talvez, você precise de roupas novas. Isto é válido. Mas quando você faz disso seu ídolo, quando é mais importante, não é? Compra um celular hoje, amanhã sai um mais novo, então tem que ir lá comprar, porque tem algo que não satisfaz nunca. Acabou de comprar um carro novo, mas tem que comprar outro, porque isso não satisfaz nunca. Comprou uma peça de roupa hoje, tem que comprar outra, porque faz disso seu ídolo. Quando você precisa estar impecável o tempo todo, talvez seja a sua casa, talvez seja algo mais que tomou o lugar daquela sede e chamado, deveria ser Deus. Deus é essa porção que satisfaz. Amém? Vamos colocar de pé então, irmãos. Hoje de manhã o pastor Febrônio falou sobre perfeita força por perfeita debilidade. E aí, a escritura que ele usou foi aquela que Paulo, quando ele clamava para que Deus tirasse aquele espinho da carne, e o Senhor disse para ele: Paulo, eu sou a tua porção, a minha graça te basta. Fique com isso em seu coração, saiba que ele tem aquela porção específica que satisfaz o teu coração. Deus os abençoe no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.